mostrar porque me chamam de Máscara da Morte. Preste atenção. Então nós somos iguais, Cavaleiro de Ouro! Não vou me segurar mesmo contra um cavaleiro. Round 1. Lutem! Onda! Cuidado! Peguei você! Morra! Agora seu! É só isso! Eu vi! Eu vi! Ah!
eu vou torrar você! Vencedor! Esse poder é por Athena!